Como não poderia deixar de parabenizar a cidade maravilhosa que hoje completa 452 anos, o Rio de Janeiro, um lugar que para muitos é a casa, para muitos tem praias maravilhosas, tem a Copacabana, tem um dos melhores reveiões do Brasil, né? Então, isso é legal. Parabéns ao Rio de Janeiro. Parabéns a ser um dos, um dos lugares mais bonitos é, do Brasil, né? Um lugar mais conhecido, né? Um lugar que sediou também a Olimpíada, claro, ter coisas para melhorar, mas parabéns a todos os cariocas que construíram a cidade de título, cidade maravilhosa. Parabéns a todos os cariocas que são inscritos no meu canal. Abraço e tenham uma agradável Quarta-feira de cinzas. E com futebol. Tchau, gente.